Sejam muito bem-vindos ao maior festival de música e entretenimento do planeta. O Rock in Rio está completando 30 anos e promete uma edição cheia de novidades. Vão ser 7 dias de festa com muita música e diversão para você. Vamos fazer história! Construída em uma área com 150 mil metros quadrados, a cidade do Rock conta ainda com o palco Sunset, que esse ano, já em sua estreia, terá uma justa homenagem à Cássia Eller. Simplesmente imperdível. Leve o mundo que eu vou já. Leve o mundo que eu vou já. Em frente ao palco Sunset tem a Street Dance. É só você dar uma atravessada que vai dar de cara com o melhor da dança de rua. Inclui o oficial do Rock in Rio e convidados. Enquanto espera o show começar, você pode curtir os brinquedos da cidade do rock. Tem a montanha-russa, a roda gigante, a famosa tirolesa e a novidade da edição, o Xtreme, que é pra quem gosta de fortes emoções. A Rock Street é o ponto mais charmoso da cidade do rock. Por aqui você encontra bares, restaurantes, lojas e uma capela. Isso mesmo, uma capela. 7 casais apaixonados, um a cada dia, vão casar em pleno Rock in Rio. E além disso, durante todos os dias do festival, acontecem apresentações da companhia Carlinhos de Jesus, grupos de capoeira e muito mais. E para garantir a diversidade do Rock in Rio, a Aranha Robótica vem para agradar a tribo da eletrônica com 40 DJs na line-up e várias atrações que interagem com o público. E é bem aqui no Palco Mundo, esse gigante de 25 metros, que vão passar grandes nomes da música nacional e internacional, como Queen, Jota Quest, Rihanna, Katy Perry, Metallica, Elton John e muitos outros que vão cantar a história de 30 anos do festival. O Rock in Rio, na verdade, é um grande parque de diversão de música. Então não perca tempo e venha curtir com a gente tudo que o festival tem a oferecer. Porque a vida começa agora. Agora no backstage do palco Sunset com o Nazi, vocalista do Ira, que quer convocar todo mundo pro show deles daqui a pouco, às 4h30. Olha, gente, a gente tá com uma expectativa incrível, porque é um encontro inusitado, inédito, né? Ira com Rappin Hood e Tony Tornado. Vai ser demais, a gente tá curtindo, você vai curtir também. Obrigado, Nazi, bom show. É isso aí, não fica aí parado, corre pra cá. Mariana Duque pra TV Rock in Rio. Se passaram e o Rock in Rio continua unindo pessoas com um amor em comum, a música. E nada melhor do que compartilhar isso em família. Eu tô aqui com essa família linda de Limeira, São Paulo, que veio super junta pra curtir o Rock in Rio. O que você tá sentindo dessa emoção de compartilhar com a sua família? Ah, é uma felicidade imensa, né? Poder trazer a minha filha pela primeira vez num evento tão grande como o Rock in Rio, né? Bom, a gente é de Guarapuava, interior do Paraná, nós viemos em 12 ontem, mas nos perdemos aqui, alguns para lá, outros para cá. Em 85, meu sonho era vir no Rock in Rio, né? Demorou 30 anos, mas ele acabou se realizando de uma forma muito melhor, com meu filho, com meus amigos aí, meus irmãos. Além do Metallica, alguma outra banda que vocês vieram ver? Eu queria ver, eu vi o Angra e quero muito ver o Korn ainda. Com certeza o antigo Motley Crue, né? Pra quem é fã mesmo, Motley Crue, Korn também muito bom, mas Motley Crue vai valer a pena. Não, nós vamos especialmente ver Motley Crue. Nós somos fãs de, desde 84 eles se formaram, né? Gente, é isso. Rock in Rio é música, é amor, é família, é diversão. Corre pra cá. Rock in Rio! A TV Rock in Rio tá aqui na fila pra conversar com a galera que veio de longe e tá aqui desde cedo. Então, você veio de onde? Eu vim de São Paulo. Vim de Santa Catarina. De São Paulo. São Paulo. Da Argentina. Quem que vocês vieram assistir? Hoje, System of a Down. Vim ver o System e o Lamb of God. System e Defton. Vale a pena ter vindo de longe pra conferir o System? Ah, com certeza, né? É um show grande, sim. E vale muito a pena com todo o recorrido que hicimos. Ah, vale. Sim, vale. A gente veio no sábado. Veio hoje de novo, mas vale a pena sim. Sempre quis ver um show grande desse patamar. Tá quanto tempo na fila?
Y hace más de dos horas que estamos en la cola, sí, en la fila. Estoy desde las 6:30 de la mañana. Estoy 3 horas ya en la fila. Y el calor está de matar, ¿no? Está fuerte el calor. Hace mucho calor, insoportable, no estamos acostumbrados a tanto calor. Muy quente, pero está valiendo la pena. Pero a gente se vira, ¿no? É isso aí, galera. A animação aqui é contagiante, mesmo com esse calor. Juliana Ribeiro, da TV Rock in Rio. Uma das novidades nessa edição em segurança é o uso obrigatório de pulseiras de identificação para os maiores de idade que querem consumir bebidas alcoólicas. Você pode retirar a sua em diversos pontos móveis espalhados pela cidade do Rock e outros 4 fixos. Um próximo ao Extreme, um ao lado da Roda Gigante e frente à Tirolesa e ao lado do Sunset. Encontre o mais próximo de você e divirta-se. Adoramos, é uma iniciativa maravilhosa. Lá em Goiás tem que ser aplicado também, que a gente é de lá. E é ótimo, é bom que protege todas as crianças. Uma forma da gente garantir que os filhos vão estar seguros e podendo fazer o que eles têm que fazer na idade deles, né? Eu achei importante, porque a medida vem contribuir para que não haja venda de bebidas a pessoas de menores de 18 anos. Todo mundo correndo para não perder um lugar na grade. Cara, você foi o primeiro a entrar na cidade do rock esse ano. Qual a sensação? Ai, cansaço. Vai assistir quem? Queen. Vem da onde? São Paulo. Caramba, você já foi o primeiro a chegar num show assim antes? Primeira vez. Estamos aqui com o primeiro que chegou na grade. Falei, como é que é a sensação de ser o primeiro a chegar na grade? Ótimo. Quem você vai assistir hoje? Queen. Queen? E você veio de onde? É do Rio mesmo. Do Rio mesmo? Sim. Que maneiro, cara.